Comandante Operacional Nacional Penetele Superintendente Chef Pedro Bel Hateten, membro Penetele en Rua nebe makhalo agressão física soro negociante nuna en Rua Ihatastolu submete ona pa processo investigação. Akarak atu faten e maluk sira hutu kataka atu sam tamane makaita koro loke proses investigação. Atu sam sira nebe makhalo ne ita tinghei tam haulo os tribunal. Kumano polisa laos tribunal, sociedade hutu laos tribunal, comunidade hutu laos tribunal. So yo abang bari lori kaso ne proses ne bayar tribunal mo tribunal mo bele juga sema salah sema kelos. Tambah ne maka ita so bele hatin ini proses di investigasi. Proses investigasi komplit ita entrega ke Ministerio Publiko. Ministerio Publiko mo kursi da bele ba presenta bayar tribunal. Ita hut hei decision ne lawo isa ita hut bele tiri da. Ma bele laos diang kata kau diang hawari diang kau mo tusa. Au hari ni salah mo level diang salah. Tambah lei lafo dalam mo juga fale masel level. Au level juga fale masel. Agora, juga é mané, só é tribunal, mas juga é. Nebe, lei, né, a querer claro, até, e a Constituição, a querer claro, e está tudo tem que cumprir, né? Mas está tudo cooperar muito. Bot nebe, mas na sala, e está tudo a cara. A ONU, a sociedade, a comunidade, a entidade, a cara, a tua a polícia, né? Também é mané, mas é muito preocupado, né? Caso a questão física envolve membro penetelene em Rua Hassoro, negociante Otávio Natal, onde a colega ne acontece a domingo, Lorong Ranul Sintolo Fulne, Wanhira atu transporta nu la loira batasi tolu horifan atu sustenta familia umalaran. Napoleon Sever Clementino Maya, ZMN.